Final de gravação e não tem coisa melhor do que a gente sentar aqui no Café Vlog e se deliciar com essa... Tu chama de quiche ou de torta de frango? Na realidade, o cardápio está... As pessoas dizem muito quiche, né? Mas eu no cardápio está... Como é que é? Torta salgada em fatia, uma coisa assim. De eu sei que tá torta de fatia. Frango com requeijão. Frango com requeijão. Maravilhosa, tradicionalíssima aqui no Café Vogue. Mas hoje a novidade vem com a Neiva. Você sabia que qualquer sanduíche que você escolhe ali, você pode gratinar? Exatamente. É. Pra não ficar... Olha aqui, ó. Tô tentando, tá? Mas esse é meu sanduíche aqui. É um sanduíche, aquele sanduíche de frango que eu tenho na vitrine, que é o sanduíche de frango, peito de frango desfiado, com cenoura ralada. Pão preto, não é, né? Pão preto, requeijão light no queijo, na, ovo, no pãozinho, ovo cozido em rodelas e queijo. Quer dizer, maravilhoso. Além de ser bom, quase uma refeiçãozinha, o que... Quer dizer, pra mim é uma refeição, porque muitas vezes eu almoço isso, né? Ou janto. Então, mas é uma refeição. E hoje que eu tô morrendo de fome e a carne não chegava e eu tenho horário, tô atrasada, desesperada pra comer. E aí é o que eu fiz assim, não, vamos gratinar, por quê? Porque aí dá opção ao meu cliente que comeu aqui, se ele quiser um sanduíche, o tradicional, aquele que nós temos de salada de alface, tomate, Chester, enfim, né? Aquele também pode, o que ele quiser, ele pode pedir gratinado, que a gente gratina, sem problema nenhum. Mas se tu incrementasse com queijo em cima, esse não tem um sanduíche, né? Pra gratinar, eu tenho que cobrir de queijo. Então, quando a pessoa pede, se ela quiser um sanduíche gratinado, nós vamos cobrir de queijo cobrir de e colocar queijo. No forno elétrico para gratinar. Vocês colocam um oréganozinho em cima. E colocamos no forno elétrico para gratinar. E fica uma delícia. Fica uma delícia, né? Muda quase uma refeição. Muda o sabor. Não, e essa torta quiche, a gente não cansa de dizer o quanto ela é gostosa. Quanto ela é delicada, não é, Neiva? Ela tem palmito também, que nós não falamos antes. E eu vou dizer pra vocês, gente, essa hora da gravação é tão boa. E eu que tô com fome, tá maravilhosa. É tão boa, porque a gente chega cansado, louco de fome. E tu saber que tu vai comer, assim, essa comidinha gostosinha aqui do Café Vogue. Isso é bom, né? Não tem mais. Não, olha que hoje, por exemplo, eu vendi um misto quente. Misto quente normal, tradicional nosso, gratinado. Só que com tomates. Eu perguntei o cliente, sabe, isso é uma boa mesmo. Sabe, presunto, queijo e fiz uma delícia. Fica uma delícia, fica tipo uma pizzazinha italiana, uma coisa assim, né? Então, e aí qualquer coisa que vocês quiserem, pode encomendar, pode ser um misto com ovo gratinado. Entende? Não precisa um gratinado ser exclusivamente o tradicional. Claro. Vocês podem dizer, ah, eu quero um misto com ovo gratinado, pronto. Ah, é isso aí, gente. Venham então vocês também viver esses momentos deliciosos, aqui no Café Vogue, no Shopping Total, no segundo piso, do lado contrário da praça de alimentação. É importante a gente dizer. Muito importante, para não se perder. Com toda a segurança do shopping, que isso também é importante, não é? Esse clima aqui dentro que é maravilhoso, não é? E também no Prédio Bela Shopping, no terceiro andar. Eu acho que é uma das coisas maravilhosas e que a gente, queira ou não, acaba se trabalhando em shopping, querendo estar em shopping pela segurança. Né? Com certeza. Queira ou não, é o lugar mais seguro que se tem. Tu estaciona eu com segurança. Vou fazer 15 anos aqui dentro do shopping. Nunca aconteceu nada, né, Neiva? Sempre tranquilo, quer dizer, então, queira ou não, a gente sabe, eu acho que a gente paga. Isso é fundamental. A gente paga mais, é verdade, mas eu acho que o fundamental é a segurança da gente, né? Para os clientes, segurança, com essas coisinhas boas aqui, não tem coisa melhor, né, para fechar o dia. Não tem mesmo. Semana que vem a gente se encontra? Até a semana que vem. Então, até a semana que vem. A semana que vem tem que ser com doces. Já que a gente foi só salgados.